Olá, minha gente do canal do Atila Borborema no YouTube. Hoje vocês vão conhecer comigo as cataratas de Mundaí, no município de Presidente Franco, numa região de tríplice fronteira no país do Paraguai. Estamos nas cataratas de Mundaí, no município de Presidente Franco, no departamento estadual Alto Paraná, no Paraguai. Na realidade, o município de Presidente Franco é o mais antigo do estado Alto Paraná, no extremo leste do país do Paraguai. E a cachoeira de Mundaí é um dos grandes atrativos para quem visita a tríplice fronteira do Paraguai, Brasil e Argentina. E o município de Presidente Franco, além de ser o mais antigo do Departamento Estadual Alto Paraná, é aqui nesse território que se dá o limite divisório entre os três países, Paraguai, Brasil e Argentina. E as cataratas do Mundaí é um dos grandes atrativos para quem visita esta região aqui no município de Presidente Franco. Vem comigo! O país do Paraguai possui 17 estados e o distrito capital. Presidente Franco é um município de fronteira do Paraguai, localizado no extremo leste do país, nas margens dos rios Paraná e Mundaí. A cidade de Presidente Franco está situada na região metropolitana de Ciudad del Este, a capital do departamento estadual Alto Paraná. Presidente Franco, emancipada desde 13 de outubro de 1929, possui uma população de 110 mil habitantes e é conhecida como a cidade das três fronteiras, pois faz divisa com as cidades de Puerto Iguazú, pertencente à Argentina, e Foz do Iguaçu, pertencente ao Brasil. Presidente Franco possui uma economia essencialmente agrária e apresenta algumas atrações turísticas, sendo as principais o Marco das Três Fronteiras, onde é possível observar a confluência do rio Iguaçu no rio Paraná, assim como a tríplice fronteira entre o Paraguai, Brasil e Argentina. A outra grande atração turística do município de Presidente Franco é o Parque Aventura Mundaí, que é uma maravilha da natureza numa área de 9 hectares, munida de receptivo para recepcionar os turistas, aventureiros e visitantes. Alamedas super charmosas em meio a um pomar florestal encantador. As Cataratas dos Saltos Mundaí é a grande atração deste lugar, da cidade e do país. Tanto que as cataratas do Parque Mundaí em Presidente Franco se destacam dentre as maiores atrações do Paraguai. Os saltos do Mundaí estão localizados no rio Mundaí, com uma série de saltos de até 40 metros de altura. O nome oficial é Salto Mundaí, mas pode ser Cachoeiras do Mundaí ou Cataratas do Mundaí. As cataratas do rio Mundaí fazem parte dos atrativos turísticos inseridos na área de preservação da região trinacional. As cataratas ou saltos Mundaí estão localizadas pela margem esquerda, no seu parque ambiental, e protegidas pela margem direita, pela Reserva Natural Privativa Mararixi, com cerca de 450 hectares. As águas que passam pela cachoeira, com uma vazão média de 1.000 metros cúbicos por segundo, despencam, sem aviso prévio, de uma altura de 40 metros. Há dois atrativos aqui que oferecem estrutura de visitação para conhecer os saltos. Ambos
concessionados à iniciativa privada. Possui estrutura para receber visitantes, como restaurante, bar, banheiros, estacionamento e um elevador que permite acessar a base dos saltos. A estrutura inclui mirantes que possibilitam a vista dos saltos, além da contemplação caracterizada pela presença da Mata Atlântica, do basalto negro e por uma fauna e flora ricas ligadas ao ambiente das cachoeiras. Quem visita os saltos Mondaí pode programar-se para explorar opções de lazer e atividades. Os 450 hectares da reserva Mararixi, do outro lado dos mirantes, são consideradas como uma importante amostra do Bosque Atlântico do Alto Paraná. No Alto Paraná, estado do extremo leste do Paraguai, Bosque Atlântico é como os paraguaios chamam a Mata Atlântica por aqui. Além das belíssimas cataratas deste lugar, o espaço serve de lar para 59 espécies de plantas, 20 espécies de orquídeas e 277 espécies de pássaros, 7 das quais estão consideradas ameaçadas de extinção. Mondaí é o rio onde estão estes saltos. A palavra Mondaí não tem nada a ver com segunda-feira em inglês, Monday. Aqui, Mondá significa ladrão e o Y significa água em Guarani, língua oficial do Paraguai. Mondaí traz à mente a ideia de uma água que sumiu rapidamente, em junção às suas cachoeiras com quedas d'águas que despencam a perder de vista e viram fumaça serena. Depois do salto, o rio Mondaí prossegue sua excursão por mais 6 mil metros até concluir sua viagem de 170 quilômetros entre as nascentes na cordilheira de Caágua Azul e o poderoso Rio Paraná, um dos 7 maiores do mundo. Os saltos Mondaí é a contribuição paraguaia no município de Presidente Franco, no quesito Grandes Cachoeiras na Tríplice Fronteira de Países. Thank you.